Olá pessoal, aqui quem fala é o Tom Drones, mais uma vez fazendo aquele vídeo bacana para vocês voando em FPV. Curte o vídeo!
isso aí, galera. Chegamos mais um final desse vídeo bacana, voando em FPV. Para você que não é inscrito no meu canal, se inscreve, deixe aquele like e compartilhe. Valeu, galera. Fica com Deus.